Bem-vindos ao nosso vídeo sobre os cuidados essenciais para manter suas orquídeas saudáveis e exuberantes. As orquídeas são plantas fascinantes e elegantes que podem adicionar um toque de beleza a qualquer ambiente. No entanto, para garantir seu crescimento e florescimento adequados, é fundamental entender e aplicar as práticas corretas de cuidado. Neste vídeo, vamos explorar as principais dicas e diretrizes para cultivar orquídeas de maneira bem-sucedida. Vamos começar. Cuidados com orquídeas. Luz adequada: As orquídeas precisam de luz, mas evite a exposição direta ao sol forte. Luz indireta brilhante é ideal para a maioria das espécies. Rega consciente: evite encharcar as raízes. Deixe o substrato secar entre as regas. Um sinal de que é hora de regar é quando o substrato fica levemente seco ao toque. Umidade controlada. Orquídeas apreciam umidade, mas boa circulação de ar também é importante para prevenir o surgimento de doenças. Bandejas de água ou umidificadores podem ajudar a manter um nível saudável de umidade. Escolha do substrato. Utilize um substrato adequado, como casca de pinus ou musgo, que permita boa drenagem. Isso evita que as raízes fiquem encharcadas. Fertilização: use um fertilizante balanceado formulado para orquídeas. Durante a estação de crescimento, aplique com moderação a cada duas semanas. Na estação de repouso, reduza a frequência. Temperaturas adequadas: orquídeas têm requisitos de temperatura variados. Pesquise as condições ideais para a sua espécie específica. Poda e replantio. Remova flores murchas para incentivar novas florações. Se as raízes estiverem sufocando o vaso, considere replantar a orquídea. Suporte adequado. Algumas orquídeas crescem verticalmente, enquanto outras precisam de suportes para crescerem na horizontal. Fornecer tutores ajuda a manter sua planta ereta e bonita. Cuidar de orquídeas pode ser uma experiência incrivelmente gratificante. Permitindo que você desfrute da beleza e da complexidade dessas plantas deslumbrantes. Lembre-se de que cada espécie pode ter necessidades ligeiramente diferentes, por isso é fundamental pesquisar e entender os requisitos específicos da sua orquídea. Com as práticas certas de iluminação, rega, umidade e cuidados gerais, suas orquídeas podem prosperar e presentear você com flores deslumbrantes ano após ano. Obrigado por assistir ao nosso vídeo e esperamos que essas dicas tenham sido úteis para você se tornar um jardineiro de orquídeas de sucesso.